Esse aí é o dom da vida. Abrir com a sua mão. Esse é um cabrito ou uma cabrita? Não dá pra perceber ainda. Mas olha que coisa linda. Isso aí, gente. Aqui é o dom da vida, né? É desse jeito que acontece. Mais uma cria que tá limpando o cordão umbilical, parece. Limpando a placenta ali. E tem outro. Não, ali é a placenta. É outro. O irmão, olha aí, tem que limpar isso aqui. Normal, isso aí. Filma aí bem direitinho. Só ver aqui, de novinho. Minha mãe aí com todo orgulho, né? Isso aqui ele. Ele nasceu com a cabeça tava toda. Cabeça tava toda presa ainda, né? Sem respirar. Eu tive que estourar um. Acho que a placenta. Pra ajudar a ele respirar. Mas olha aí que coisa linda, né? Bem novinho os cabritos. É isso aí, galera. Quem gosta da vida no campo, né? Compartilha aí, curta e se inscreva no canal.